Olá, o que é fake e o que é verdade na internet brasileira? Acho que muito pouco. As pessoas hoje em dia pouco se importam do que estão publicando, retuitando, republicando. O pessoal hoje nem quer saber dos grandes sites, da grande imprensa. O pessoal diz que a grande imprensa é tendenciosa. Mas por trás da grande imprensa tem sempre alguém de interesse. E por trás de uma fake news, de uma notícia falsa. Pois essa semana, uma agência Follow, que supostamente é ligada ao PT e é de um deputado do PT, Miguel Correia, do PT de Minas Gerais, teve os seus perfis todos excluídos do Facebook. Foram excluídos 11 páginas e 42 perfis associados com a atividade da agência Follow, que supostamente tinha uma certa ligação com o PT. Vários sites brasileiros noticiaram, a exemplo de Dilma, que supostamente pagaria ao rapaz que cria o Dilma Bolado na internet R$ 20 mil por mês para ele ficar noticiando notícias boas relacionadas ao PT. Mas não só esse rapaz do Dilma Bolado. Várias pessoas foram contratadas pela essa agência para postar notícias sempre positivas do PT, seja em âmbito regional ou nacional. Acabou que virou um escândalo. Foi para a internet, muita gente se recusava a falar bem de vários candidatos. A legislação brasileira permite que seja pago o impulsionamento em redes sociais, mas não permite que um partido obscuramente pague a alguém para falar notícias boas e assim mentir. Muitas vezes nem é a verdade. Às vezes um evento do PT ou de qualquer outro partido estava vazio, sem ninguém, e a pessoa ia lá e criava, tinha uma multidão, muita gente, várias pessoas. O público teria dito coisa que não disse. E o Facebook acabou excluindo esses perfis supostamente ligados ao PT. O que você acha? Deve continuar assim no Twitter, no YouTube, em outros blocos sociais? Aguardo sua opinião.